Olá, galerinha. Fazendo mais aqui um pouco da tarrafa malha 4 no multifilamento, galera. Mostrando a vocês aqui. Fazendo essas malhinhas. Ela já tá um pouco bem adiantada. Já tá bem adiantada já. Tá crescendo aí cada vez mais. Não sei com quantas crescências ela tá, que não contei ainda. Só sei que ela tá bem adiantada, galera. Tem que olhar aqui, ver se a carreira de crescência vai levar crescência. É não. Ela vai levar uma crescência aqui. Para não passar a crescência, tudo indica que eu já passei. Passei, passei. Não. Pois é, galera. Ela tá bem adiantada. Tá crescendo aí. É como eu já falei nos vídeos anteriores. Vou deixar essa tarrafa com 50 crescências, deixar ela pequena. Porque essa é uma tarrafa teste, galera. Ninguém aqui eu vi com essas tarrafas aqui não, no multifilamento. Ver se é aprovado ou não aqui pra gente aqui. E dizem que é muito bom esse multifilamento, muito forte. Eu não sei, eu não pesco de mulinete. Os rapazes que eu vejo pescando aqui no mulinete. Diz que é muito forte essa linha. Aí eu disse, eu vou fazer uma tarrafa no multifilamento, ver se é aprovado ou não. E aqui estou fazendo, né, galera? Ela tá completa, ela já tá bastante avançada já. Eu acho que já deve estar com umas quase 30 crescentes, umas 20 e pouca por aí. E estamos aqui na batalha, né, galera? Olha esse nozinho aqui que eu trabalho com ele, galera. Um nó que eu não usava esse tipo de nó aqui do jeito que eu estou usando. Eu usava assim, mas separadamente. Agora não, estou usando dois nó, né? Que eu uso isso aqui, ó, que é o nó simples. E uso isso aqui, que os camaradas dizem que é o nó duplo, né? Aqui a gente conhece por nó japonês, né, galera? Mas eu achei bem interessante esse trabalho aqui com esse nó simples aqui. Já foi, já vi os parceiros já do YouTube usando esse nó aqui. Os parceiros aí que faz tarrafa, fazendo multifilamento usando esse tipo de nó, né? Aí até o presente momento eu tô aprovando, viu, galera? É super bom trabalhar com esse nó. Logo no início você estranha um pouco, mas depois vai se acostumando a trabalhar com esse tipo de nó. Lembrando a vocês que essa daqui é uma malha 4. Vou deixar ela com 50 crescentes, galera. No tamanho, né, galera? Comprimento. De roda sempre eu deixo 12 crescentes. Ela com 50 crescentes, galera, tá no tamanho bom para pescar aqui por aqui. Aí se for aprovada, talvez mais para frente eu faça uma maior, né, galera? Fazer uma branca. Com esse material aqui, ela sendo branca, né? E maior, né? Talvez a malha mais aberta. For aprovada mesmo para tainha. Porque muitos também estão falando que não vai ser aprovada, porque ela é um material, é uma linha mole. Aí uns falam, uns criticam, dizem que não vai dar certo, porque olha bem aí, galera, que ela não é como esse nylon comum que a gente trabalha com ele, né? É um material mole. E olha que aqui essa linha aqui, galera, ela é 0,35, viu? É 0,35 milímetro. É que nem fosse o nylon 35, né? Ela, ó, material bastante assim mole. Aí se eu já tô estranhando se não entrar, não for feito um entrar bem feito. Se uma tarrafa dessa ela encambitar esse material aqui, engalhar no chumbo, é trabalhão, viu, galera? Por isso que a pessoa deve ter mais cuidado nessa tarrafa aqui, é no entraiar da tarrafa. Quando for colocar a chumbada, tem que ser uma chumbada mais apropriada mesmo para essa malha. O camarada tem que saber fazer o entrel mesmo, porque se encambitar, que nem a linguagem da gente aqui quando engalha, ó, a chumbada, a gente fala encambitar. Se isso acontecer, galera, é trabalhão, viu? Aí vou pesquisar aí, ver como é que vai ser o entrel dela, porque não deve ser, ó, aqui a crescência, galera. Não é que nem fosse um entrave na tarrafa do malho com, no nylon com normal mesmo, não, sabe, galera? Aqui é uma crescência, também eu uso o mesmo nó, um nó simples. Esse nó aqui sempre eu usei nas crescências na tarrafa do nylon mesmo, o nylon normal mesmo que eu uso. Sempre eu usei esse nó. Aqui nessa batalha, tô um pouco ansioso, mas também eu trabalho devagar. Sempre eu falei para vocês que eu trabalho devagar aqui. Tanto na multifilamento como no nylon normal mesmo.
Não gosto de trabalhar. Eu acho que uma das tarrafas que eu fiz mais rápido foi essa aqui que tá do meu lado aqui, galera. Essa tarrafa eu fiz rápido, viu? Eu acho um mês e 15 dias aí, se fosse de trabalho mesmo, eu tinha terminado ela. Terminei essa tarrafa rápido mesmo. Eu acho porque eu tava sem tarrafa. Eu tava sem tarrafa, queria uma tarrafa. Aí terminei rápido. Essa daqui, galera. Essa aqui não, tô devagarinho. Quanto mais devagar, melhor, né? Fazer ela com bastante cuidado. E vou falando pra vocês também que vai entrar um amigo meu. Pensa no camarada pra entrar, a tarrafa Top Show, viu? Arnaldo, um amigo meu que tem que entrar a tarrafa, também faz. O homem entrar uma tarrafa que é de primeira, né? Ele foi aprovado, eu nunca tinha entrado numa tarrafa com ele. Falei com ele pra entrar essa aqui, ó. Com serviço mesmo, Top Show na entrada da tarrafa. O homem é nota 10 na entrada de tarrafa, viu? Olha aqui, aquela bem entradinha, tudo igualzinho, porque, ó. Olha aqui o serviço de entrada que o homem faz, ó. Foi aprovado mesmo, nota 10, nota 1000 pra ele. A chumbada tudo igualzinha aí, ó. Ó, tudo igualzinho. Não tem defeito nenhum. Uma tarrafa bem traiada. Essa tarrafa ela pegou 3,1 kg. E vamos continuar aqui no na tarrafa multifilamento. Que essa tarrafa aqui, que tá sendo bastante esperada aí pela galera aí, que me acompanha aí, pra ver essa tarrafa pronta, né, galera? Ver se é aprovada ou não. Se for aprovada, eu falo que é aprovada. Se não for, galera, eu também falo, né? Pra vocês que gostam aí do meu conteúdo, galera, deixa seu like, galera. Se inscreve no meu canal. Não esquece de deixar aquele comentário Top Show, galerinha. É uma benção, galera. Deixa aquele comentário que me ajuda bastante. Não esquece de deixar o joinha, galera. Essa tarrafa aqui tá Top Show, galera. Trabalho devagarinho aí. Pois é, galerinha. Pra você se gostou, deixa seu like, se inscreve no meu canal. E não esquece de deixar aquele comentário Top Show, galerinha. Valeu, galerinha. Até a próxima, se Deus permitir. Valeu. Olha azul aqui, galera. Valeu.